Maar kom maar even met een punt die Cuba 3 voor Obrador per Lande? Ja, wacht, we moeten in detail hier met ons conversen. Want we zitten dus in lo que podemos respetar ahora bota papi con un jefe de estado de manera gobernador. Lo que me hemos visto es lo siguiente, pues no se ha conversado en línea general el resultado de la elección. En todo caso, ahora informar que también tiene dos formatorescap de viaja, pues que lógicamente dura el resultado de la elección, que el señor Eman también de viaja para de fase forma gobierno, pues no tiene necesidad para un coalición. E nós estamos dando nosso ponto de preocupação desde finanças públicas. Até que é um ponto de preocupação com o Biden, não obstante a eleição, a placa praticamente acaba. Tem um débito nacional, tem situação grego-cipriótica aqui na Aruba, que vem de Bonopor, nem GSEI, IMF, BCC, diferente outra instância independente da BCC. Mas como é que o próximo dia aqui vai ter um vista riba aqui com a situação financeira atual do país Aruba, tá, sobre diferente instância, maneira Banco Central, etc. Também bem visitado, visitado ser governador também. E nós, agora que não, para o que trata nossa fracção, nós visa informar o governador também que nós estamos em fase de explorar e avaliar profundamente o resultado da eleição. Nós estamos contentes, claro, que nosso partido cresce exponencialmente com a porcentagem de voto na Turcamina, no Turstam District, e que essa aqui está, em todo caso, reconhecimento de trabalho que nós estamos desplegando do Ribatur Nivel. Pero nós vamos evaluar o resultado da eleição para o Kiko trabalha internamente, Kiko nós vai fazer para preparar nosso partido para como vai vir o próximo ano que está vindo e a linha de Kiko nós vai ir para o parlamento, pero também mirando todo o problema que o país Aruba está enfrentando, que não obstante que tem uma eleição, o problema não vai. Criminalidade queda na hora do dia. Salubridade que é na hora de dia que tem um problema na gente sendo fone 3 em na família na fone botim é este como eu mencionava o recaba de finanças públicas que queda algo com um preocupante que qualquer governo será dil com ele e assim de outro ponto não problema não social etc que não obstante de eleição que um rato outro coisa agora põe on hold bota vai chegar back que lá não se ama assim que não é dia não de celebração também passa e que o partido na mão do vai confrontar com a realidade de tudo e coisa que o debate não suporta. Mas cabe ponto ali da fração de AVP, de coisa que o senhor René Ardei, se o povo está preocupado pela porta que tem, ele disse não, se está aqui com uma vista distância internacional e naturalmente o AVP vai melhorar alguma coisa e não está contente com a consequência positiva de distância internacional. Que é a sua opinião? Bom, em âmbito de diferença de opinião com ele, na final do dia, o princípio econômico, macroeconômico, financeiro, não está Aruba inventando. Está costando tá, usar internacionalmente e na final do dia, vou pôr corre para não esconder. É que está com a nossa situação financeira e econômica preocupante, é que também está com um pilar econômico nossa resta, para qual, para colmo, um rapporto recente, assim, lá com diferentes pontos de preocupação, começou a atender urgentemente. E essa aí põe que é também que é um reto para o governo que está sinto, porque não, para dentro do processo, um reto para nós turmos, para nós que estamos vivendo isso aqui, e nós depender, não obstante, com a assinatura de ocupar um governo, nós turmos depender. De que o custo vai bom isso aqui na e voral de finanças públicas e com nosso governação em sua totalidade.